Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. Vamos ao esporte, falar de futebol. Em diversos estados, os campeonatos estão chegando ao fim. Domingo foi cheio de jogos decisivos. No campeonato baiano, a final vai ser entre Bahia e Atlético de Alagoinha. O tricolor baiano jogou contra o Jacupiense no último domingo e empatou em 2-2. Agora é aguardar a final contra o Atlético, que garantiu um lugar no jogo decisivo depois de 47 anos. Já no Rio Grande do Sul, Grêmio e Internacional despacharam seus adversários e vão se enfrentar mais uma vez na final do Gauchão. Eles disputam a final no próximo domingo. E no Campeonato Paranaense, o Atlético Paranaense derrotou o Curitiba e vai com a vantagem de empatar o segundo jogo contra o Curitiba. No Campeonato Catarinense, a Chapecoense, mostrando que está se recuperando do acidente, levou a melhor e venceu por 1-0 o Criciúma e foi para a grande final. E no Campeonato Paulista, o jogo apertado contra o Marisol, o Corinthians ganhou de 1-0, se classificou e vai disputar a final contra o seu mega rival, o Palmeiras. Todas as informações detalhadas sobre os campeonatos estaduais de futebol você tem na editoria de esportes aqui do nosso portal. Eu sou Nailson Castro, do Portal Norte de Notícias.